Olá, Cassiano Bittencourt, pelo visão, pela abertura de mercado do Investiu com o Sim. Tá um bom dia a todo mundo, são 8h45 da manhã e o dia começou pegando fogo hoje. É, o dia é esse, 19 de 4 de 2024. O vídeo da organização do canal, como sempre, aqui embaixo na descrição desse vídeo para entender como o canal funciona e o link da lojinha do canal também ali, certo? É, eu começo com um disclaimer que eu falo que nada mais é do que a minha opinião sobre investimento. A forma como eu invisto não é, de qualquer forma, um modo em geral indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem negativo para o portfólio, a continuidade da histeria coletiva sem qualquer sentido, volume baixo. Tá? Então, é, preços ali que representam zero das operações. Acontecimentos, a gente tem logo cedo hoje a fusão da Pets com a Cobase acordada, certo? Eles assinaram ali um Memorandum of Understanding, basicamente dizendo que eles estão de acordo com os termos e vão continuar tocando o caminho para a fusão. Está avaliando a operação da, da Pets em R$ 7,10, hoje ela está cotada em e 3,50. Então, basicamente, ele provando pela enésima vez que o preço do ativo e a operação da empresa efetiva não tem relação alguma, não são a mesma coisa, tá? não tem relação alguma forte, mas não são a mesma coisa. tá Isso daí é crescido de um pagamento ali de R$ 450 milhões aos acionistas da Pets, nós, no caso, certo? Mostrando justamente a diferença entre o preço do ativo. E a realidade da operação pela enésima vez. Mais uma evidência empírica do que eu falo aqui no canal. Tá? A, maior, a operação se torna maior do setor. Muito positivo o movimento como um todo, a gente segue, certo? A galera é, que, que por acaso estava vendida ontem no ativo deve estar um pouco tensa nesse momento de manhã. A gente tem aí é, uma hora e 15 minutos aproximadamente da mais pura tortura e desespero para quem estava vendido, mas é parte da vida. É... Como é que é? <laughs> you mess with the bull, you get the horns, né? Você mexe com o touro você leva o chifrado. Israel atacando o Irã durante a madrugada, tá? que, já, que já tem diminuído, é, que já, o próprio Irã já tem diminuído ali a gravidade do incidente, certo? Sem intenção de retalhar, e já falando, minimizando na mídia local e é, estatal. É, o ataque, então assim, meio que querendo aquele negócio, tudo bem. Fizeram uma coisinha, não foi um grande ataque, a gente segue daqui. Então não vejo escalando. É, a gente teve um efeito inicial no petróleo forte, e eu volto a reforçar, preço. Não necessariamente a realidade da coisa, então, a gente tem um crescimento agressivo no preço do petróleo de uns 4, 5%, assim que sai a notícia, e aí na sequência a gente tem já uma virada para queda, certo? Então a gente tem só uma pontada só solitária na commodity mostrando, mais uma vez, isso daqui é chance de aprender que oscilação de preço, curva de juros, petróleo, tal, não quer dizer longo prazo daquilo, certo? Então, a gente tem aquela pontada de desespero, a de tentativa de especular. E logo na sequência visto que não era necessário, então já estamos abaixo do preço pré-ataque. Tá? É, a Oi, fechando acordo com credores, tá, para ter aprovado ali o segundo plano de recuperação. A gente deve ter aí um comentário um pouco mais aprofundado. Não tive chance ainda de ler o que, que foi acordado ali, mas a gente deve ter um comentário aí no real e no short mais tarde. Tá? Soja 3, a Boa Safra semente, captando 300 milhões de reais com o Follow on Nos R$16,50, a gente captou nos 17, <laughs> que porque a gente liquidou a operação nos 17, mas brincadeiras à parte, eles estão mandando aí capital para poder investir naquele centro de distribuição no Mato Grosso, tá? E o Prats, da CEO da Petrobras, dizendo: "Não haver razão para mexer nos preços de combustível". O que basicamente mostra ali o que a gente comenta há bastante tempo aqui no canal, certo? a Petrobras através de ingerência do governo subsidiando combustível no Brasil para evitar o efeito inflacionário. Tá, que acaba sendo positivo para todas as outras operações, menos para as acionistas dela, porque de fato eles estão tão pagando ali o nosso combustível mais barato. Alinhado com o que foi falado lá na mudança da política de precificação, que era para deixar um negócio obscuro, que ninguém consegue dizer se está certo ou errado, a gente tem aí órgãos dos importadores dizendo que eles estão vendendo é, com defasagem de aproximadamente 20%. Azul e Gol. azul a gente tem no portfólio avançando em negociações de fusão de acordo com fontes, Tá, o acordo deve ser baseado em troca de ações, tá? alinhado com o, que a gente, com o que eu comentei lá atrás, quando começou essa conversa, é só checar real short, tá? justamente porque não tem ali muita condição de fazer um acordo com base em pagamento pela outra operação, as duas operações têm uma alavancagem é, que não torna isso a decisão mais, mais acertada, tá? a dinâmica mais positiva dessa possível troca de ações para os acionistas azul, que tem ali a faca e o queijo na mão, certo? a Gol está justamente numa uma situação bem mais precária. Log vendendo 500 milhões de reais aproximadamente em galpões para um fundo de investimento imobiliário do BTG, a continuidade da reciclagem do ativo que é comentada nas análises, quem quiser maior explicação, está nas análises há bastante tempo, é um processo que eles fazem há bastante tempo, tá tirando ativos que são menos interessantes para a gente, vendendo ali com ganho e é, reinvestindo em ativos mais alinhados com a estratégia, tá? É alinhado isso aqui positivo. Ativos que eu estou observando mais de perto com base no fechamento de ontem, tudo. tá Momento completamente descasado da realidade. Uma demonstração é a Kinéa e outros fundos ali que eram donos, que são acionistas da Cobase, topando pagar duas vezes o preço de mercado atual da, da Pets. Tá? E dúvida? Dúvida eu estou sempre no Instagram, arroba investir com cinco, sai lá falar comigo. Não traga a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera, como um mero detalhe, um grande beijo a todo mundo e nos vemos é, no, durante o dia aí com o Rio Short e mais tarde no Compondo da Tese no final do dia. Valeu, galera. Beijão!